Ô, Carlos, nós já vamos começar já? Nós já começamos? Pode ser. Pode ser? Você já viu os vídeos, eu sou perguntador, né? O que você ia mostrar para mim aí? Ah, ia mostrar essa araucária aqui, que é a primeira que nós plantamos aqui na região, né? Que Essa é a árvore número um. o Dr. Marcha plantou pra gente. E aí a represa, né, que nós já pegamos, ela já estava aí, né? Já estava aí A essa gente, represa. é uma preciosidade aí que a gente gosta muito de mostrar. E tem taboa nela já, hein? Tem taboa, muita taboa. Que legal. Que altitude vocês estão aqui, Carlos? Nós estamos a 1.100. Aqui 1.100. 1.100. 1.168 é o final Final da da estrada. estrada, sim. Uma estrada meio íngreme, né? É bastante. Ô Carlos, então, nós estamos aqui em Monteiro Lobato, Serra da Mantiqueira, bairro de São Benedito. E eu vim atrás do C aqui porque fizeram uma propaganda boa sua. E aí você já me convidou para passar o dia inteiro conversando. Eu não sei se as baterias vai dar, viu? Tá certo. E aí eu queria que você se apresentasse e falasse. Ah, não, vamos chegar lá para casa? Vamos chegar Eu na acho que a casa. casa é o lugar melhor. Vamos lá. Vamos lá, é. Vamos lá. Eu já gostei muito desse lugar aqui, tem uma visão de, sabe, 360 graus, né, cara? Você escolheu bem, viu? Aqui é o paraíso. É. Por isso que eu te perguntei, você vai contar para as pessoas que é o paraíso? Você falou, não, tudo bem. Mas eu acho que uma coisa, eu já escutei uma frase assim, a gente não entra no paraíso sozinho. Não dá. Não dá, Não né? dá, a gente é uma humanidade e assim, quando todo mundo não for, não vai, o Dom São Pedro não vai abrir as portas, não. Não abre. É, eu acho que quem falou isso foi o Osho. Certo. Essa é a sua casinha? É a minha casinha. Lá é São Francisco, né? São Chico tá lá por baixo Tá lá da para aquele araucária, lá lado? por trás do morro lá, né? Depois a gente pega a paisagem aí. Tá. Aí você repara a bagunça, viu, Chico? Porque não vou falar É. para você não reparar, Quando tá porque em obras, tem que estar tá em é assim bagunças, mesmo. né? Mas agora eu vou lá, repara sim, pode Repara, reparar. a coisa que eu mais faço é reparar. Se é bagunça, eu não sei. Seja Oh, bem-vindo, então. Chega aí, Chico. nossa, gente, que delícia, cara. Vamos entrando, Tem que vamos tirar o entrando. sapato? Não, fica à vontade. Ai, gente, que maravilha. Olha aqui. Olha que gostou, dá vontade de continuar aqui, ó. Ô, Carlos, você fica sozinho aqui? Nessa fase eu tô sozinho, mas tem muita gente vem aqui, né? Sim. Então, o que que você fica fazendo aqui, cara? Me conta. Ah, eu fico fazendo o que o dia me dá para fazer, né? E o dia dá chuva às vezes, né? Às vezes dá sol, né? E eu saio normalmente, eu faço uma inspeção aqui em volta das plantas, né? Eu passo, vejo as plantas, tal, aqui em volta da casa, tal, os roçados aqui, né? E aí a partir dali eu começo a arquitetar meu dia, né? Tem os machixes ali, opa, na hora do almoço eu vou Já comer esse sei que tem. machixe, já sei o que eu vou comer no almoço, né? Às vezes assim, a gente recebe muito visita dos animais daqui da região, né? Vem muitos animais aqui. O lobo-guará tem vindo bastante aqui, raposa, mesmo o porco do mato, né? O cateto que é achado aí, Você falou do viado né? galinha? Veado galheiro, né? Nossa, que Veado legal. galheiro enorme, a gente viu lá na floresta atravessando aqui, Você não conseguiu né? tirar a foto? Não conseguiu. Ele não se, acho que não se deixa fotografar, né? É. Esses dias eu vi dois cachorrinhos ali, coisa mais linda. A gente tinha enterrado uma mangueira e chegaram assim vistoriando, sabe? Um olhava assim, o outro chegava perto assim, fuçava, tipo assim, tá bem feito isso aqui? Não, tá bem feito. Então vamos lá, vamos continuar, né? Aí me falaram que é o tal do policial Da da. Mantiqueira. É um cachorrinho Ele é pequeno, meio assim. peludo brancão, meio Mas brancão. eu acho, é pequeno, Ele é ele é baixinho, né? pequenininho, é bem É. pequeno. E Pastor da Mantiqueira, você quer isso? Não, é. Não Não, é esse. é um do campo aí, não sei o que lá. Ah, enfim. Mas é cachorro selvagem? É selvagem, sim, Ué? selvagem, selvagem. Aí eles bateram a mangueira até na nascente onde a gente faz a captação de água. Sei. E eu peguei um atalho aqui e subi, que eu ia lá com umas araucárias lá em cima. Quando cheguei lá, os dois já estavam lá deitadinhos, já tinham subido por outro caminho mais longo e estavam deitados, sossegados, descansando. Eu vi eles daquele no fogão, assim, do ladinho, Bom, assim. mas eles são selvagens, mas não tem muito medo da gente, pelo jeito. Não, aqui eles estão bem tranquilos com a gente, sabe? Assim, a gente não tá tendo esse problema, não, né?
Inclusive tinha gente aqui querendo trazer cachorro, tal, assim, né? Esses cachorros mais predadores, né? Que já mudaram de ideia, não vão trazer mais porque não combina, né? Então, você estava falando de tem gente que está querendo trazer. Vocês são um grupo de pessoas que comprou um É, nós lote e compramos. dividiu aqui, É, né? foi dividido, sim. É 18 originalmente, né? E aí um espaço de ecovila, que é uma ecovila embrionária que a gente está fazendo ali. Depois você vai conhecer Mas lá. a Ecovila é separado desses grupos Não, de... ele é num bloco, no mesmo bloco, né? É um dos lotes. Aliás, dois lotes foram destinados à Ecovila. A gente está fazendo de um deles, a gente está fazendo. Sei. O outro é do Caio, que era o proprietário original, né? Ah, ele É, vai... aí ele ficou com esse pedaço aí e tal, que ele. Enfim, né? Ele Não vai sabe desenvolver do ainda. jeito que ele achar melhor. Então são quantos proprietários aqui? 18? 18, sim. Cada Sim. um tem 30 mil metros 30 quadrados? mil metros, sim. Aproximadamente, ou Não, é 30 mil 30 mil mesmo, certinho, cravado, é cravados, certinho, para não dar sim. briga. Sim, e aí, assim, acertamos tudo, escritura, registro, tudo, né? É georreferenciamento, licença ambiental, nós fizemos tudo. Então, Carlos, você veio para cá, você está quanto tempo aqui? Ah, sei lá, viu? Aqui, a hora que eu cheguei aqui, o tempo parou de contar. Ótima resposta. É um ano e pouco, Um ano e talvez, pouco. não sei, assim, no tempo lá, né? De lá, No né? tempo de No lá. tempo. Não, o seu celular fala a hora para você? Não. Às vezes Às vezes fala, viu? fala. Às vezes. Então, Carlos, você veio nessa onda de êxodo urbano ou isso já é um sentimento que você tem faz tempo de Poxa. se reconectar com a natureza? Como é que é? Conta Não, essa na história. verdade eu fui para destruir a natureza, né? Eu, em 93, eu comprei uma fazenda com meu pai no Mato Grosso, vou te falar galope, né? Aí E sim. meu pai se enfiou debaixo de uma carreta e morreu. E eu trabalhava no Banespa, eu trabalhava dobrado, né, no setor, banco eletrônico, né? A gente trabalhava girado, assim. Então o banco pagava Você era dobrado, bancário? bancário, do Banespa. A gente trabalhava dobrado. Por exemplo, final de semana eles pagavam dobrado para mim, dia Sim. dobrado. Feriados, madrugada, triplicado. Então, assim, eu peguei e Nossa. comecei a trabalhar que nem um doido aqui. Então, eu pegava o tempo e ia lá para Amazônia. Para quê? Para formar fazenda, para criar gado, né? Aí eu peguei e falei, gente, eu não vou ser tão burro assim, não. Vou mexer com palmito, tal, um negócio assim. Aí eu peguei e montei um sistema de plantio de pupunha. Pupunha tava Sei. começando a chegar aqui. Eu fui no Peru, tal, peguei umas mudas, tal. Mas mesmo assim, para plantar, a minha área era 269 alqueires. E aí o que que eu fiz? Eu derrubei 100 hectares, 100 quarteirões. Derrubou de Eu mata. derrubei de mata nativa. Que jeito que derruba com trator, corrente? Motosserra, Motosserra. vai O que faz com derrubando. a Aí lenha? você pega uma árvore grande e joga em cima das árvores pequenas, faz uma picança, né? E você vai destruindo tudo. A madeira grossa eu fui ver para vender. E aí o pessoal que controlava lá falou assim: a gente paga 50 centavos de dólar para você por árvore. E eu falei assim, Árvore. não, vamos fazer o seguinte, eu vou deixar a árvore de pé e vou meter fogo em tudo, né? E é isso que eu fiz. Eu peguei e falei assim, ó, a madeira que eu posso aproveitar no futuro, deixa de pé, não derruba. Então, Itaúba, né, que é assim para fazer cerca, essas coisas, tal, né? A canela preta, tal, a gente foi deixou Tinha de canela preta? tinha muita canela preta. A gente deixou de pé. E Guanambi, né? Guanambi. E aí o que que eu fiz? Eu mandei roçar, derrubou. E metemos fogo em volta, matamos tudo que estava dentro, né? Esse talvez foi o maior crime que eu fiz na minha vida, né? Nessa época você tinha zero dessa consciência que você tem hoje? Zero, Zero, né? zero, Para fazer isso, zero, né? zero. Eu nasci em casa de pau a pique e tal, tudo tem a tradição lá atrás, né? Na região de Rio Preto, mas assim, daquilo, restou a visão aqui que é emblemática aqui do Jeca Tatu, né? Engraçado isso, né? Então, assim, não, você tem que desenvolver, você tem que colocar um butinal no pé, né? E Sim. você tem que começar a derrubar aqui, limpar isso aqui, né? Limpar, né? Você fala assim, é um mato, o mato, né? Tem que limpar o mato. Terreiro tem que estar tá Limpar, limpo. limpar, ele tá sujo, né? Tá O mato tá sujo. sujo. Tá Poxa sujo. vida, eu fico pensando assim, mas eu que acredito tanto em Deus, né? Fui criado dentro de igreja, tal, né? Achar que o que Deus fez é sujo. Como pode, né? Você imagina como é que pode a gente chegar num estado de consciência tão. É, baixo. Sem palavras, né? A É, gente não tem sem nem palavra, é. adjetivo para falar sobre isso, sabe? Então, assim, aí foi cair na consciência. Tem um episódio lá
que foi muito interessante. O primeiro caminhão de madeira, depois de queimar, né? Então tem, as toras ficaram, né? Eu fui tirar algumas toras para fazer algum movimento lá. Peguei um caminhão, fizemos uma cava. O céu limpinho, rapaz, mas limpo, limpo, limpo. Eu tinha lido um livro de autoajuda que falava assim que você tinha que anotar uns negócios assim. Eu anotei Qual o assim. nome do autor e do livro? Você Eu não não sei lembra? quem que é Já essa esqueceu? desgraça. Eu quero que ele esteja em algum lugar no tempo que não esteja aqui mais, sabe? Ah, porque não E é bom, falava então. assim: hei de vencer sem demora, né? Então eu em tudo anotava assim, sabe como? Não esqueça a minha calói. Eu ficava assim, abria a carteira assim: hei de vencer sem demora. Pegava um papel: hei de vencer sem demora. O que que é vencer? O que quer vencer? Vencer a natureza. Vencer a natureza, né? É ganhar dinheiro, é comprar um avião para mim, né? Tá certo? É passar por cima dos outros, né? Isso é o vencer, né? Pois é. E aí eu tava naquela pilha. Aí eu ali do lado da floresta, assim, olhando, o pessoal tinha uma cava, um caminhão traçado lá, um caminhão Chevrolet traçado, dois tratores, né? O meu trator e outro trator lá, e assim umas toras de. O pessoal chama aqui de Nem dizer, eu ouvi falar essa amendoinzeiro, né? madeira. Cambará tal, tava lá, umas toras grossas, assim, de uns 80. Aí começaram a carregar. Carregaram o laço, é três toras, né? No laço, duas e o pioi, que a gente chama, que é o de cima. A tora que vai em cima é o pioi. Então, três, dois, um, né? Uma pirâmide Tá, assim. sim. Aí começou, carregou, e eu lá olhando, né? O meu vencer tava ali, né? Tinha que entregar para pegar o troco, né? Da serraria, tá certo? Ia lá uns 15 a 18 cubos de madeira em cima daquele caminhão. Aí carregou Aí as já não era três. mais 50 centavos a árvore, lógico que não, Não, já ia vender para uma serraria lá longe. Eu ia né? É. botar em cima do caminhão para vender longe e pegar preço. Sim. Aí eu tava ali, rapaz. É aquele céu lindo. Uma nuvenzinha lá veio. Uma nuvenzinha. Mas, rapaz, uma nuvenzinha. Uma porcaria de uma nuvenzinha. E eu olhando ali, carregou, mano, já fez a carga. Eu de olho naquela nuvem. Rapaz, caiu uma chuva tão violenta. A água escorria. Poucas chuvas eu tomei. Eu tomei muita chuva na vida. Mas poucas chuvas igual a essa. Como Ela essa? escorria aqui, escorria por dentro assim da cueca, assim, saía pelas pernas. Rapaz, eu nunca vi chuva daquele tipo, sabe? E aí aquela cava foi enchendo d'água, e o caminhão, puxa, puxa, amarramos cabo, tal, trator engatado, engata, dois trator e o caminhão. Não, derruba o pioi, tá muito pesado, derrubou o piolho, derrubou a segunda, derrubou. Derrubou a terceira, Não saiu derrubou. nada. Dois trator puxando o caminhão Chevrolet de dentro da cava. Não saiu nenhuma tora. Olha. Eu devia ter percebido naquele momento que eu Sim. estava muito errado. A vida dá uns Eu toques, estava né? muito errado, muito É. errado, né? É. Isso não acontece por acaso, Sim. né? Hoje eu tenho essa consciência. Que É legal. isso. Aí o presente que eu tive foi que em agosto minha fábrica pegou fogo, num agosto. Olha que legal. Você entendeu Pegou como um fogo. presente, né? Foi um presente que eu tive. É. E aí sentei no chão e falei assim: meu Deus, o que que eu estou fazendo de errado? Ainda não tinha percebido, né? Aí fui para negócio de terra, tal, deixei a fábrica meio de lado. Meu plantio também eu perdi numa seca que houve em 96, 97. Teve uma seca que secou rios amazônicos aí de 2, 3 quilômetros, secaram, né? E aí eu botei irrigação numa represa lá, em uma semana eu sequei a represa. A água batia na terra e embora, a terra engolia a água e o meu plantio. Eu acho que eu plantei uns 120 mil pés mais ou menos de palmito de pupunha e perdi tudo. Perdi tudo. Eu tinha pego um pouco de dinheiro no Banco do Brasil, mas era pouco dinheiro. A maior parte do capital era meu mesmo, sabe? E aí eu tinha que pagar a conta do banco e, enfim. Aí vendi a fazenda e comecei a comprar terra e vender terra. Aí Ainda não caiu a não ficha. caiu a ficha. Eu pegava uma terra de conflito, ia lá, acertava, conversava, né? E tal. Viu os interesses ali. Normalizou, normalizou. Então uma terra de 1.000, ela vale 5.000, vale 8.000, né? O alqueire, né? Então assim, você tem, potencializa, né? Quando tá Quando tá regularizado. regularizado. Aí comecei a trabalhar nessas regularizações. Aí no final, aquelas áreas que eu regularizava, eu olho pra cara delas hoje, me dá um desgosto, rapaz. Tá dando lucro pra todo mundo, né? Mandando. Essa porcaria que é soja, né? Porcaria, porcaria, uma lavoura nojenta, nojenta, nojenta. O cheiro da lavoura você não aguenta. É veneno para tudo, é tudo insuflado, não existe nada ali de terra. Começa na preparação da terra, né? Eles metem a máquina, derruba, arranca o toco. Os grupos ecológicos, eles batem muito em cima do gado, né? Mas a soja em relação ao gado, você não está entendendo. Eles catam quatro, cinco vezes a raiz que tem no solo.
uma raizinha menor que o tubo de uma caneta Bic, para eles não presta, para eles isso aí tá atrapalhando eles. A grade deles passa lambendo dentro d'água, dentro d'água. Esse povo é nojento, nojento. Então assim, eles controlam essa fatia do negócio. Na verdade, nosso país não evoluiu absolutamente nada, né? Depois eu quero falar para você do Monteiro Lobato, alguma percepção que eu tenho dele. Tá bom. Mas assim, desde lá de trás, continua a mesma coisa, né? Do convênio de Taubaté, né? Então, antes era o café, antes era a cana-de-açúcar, antes era, sabe? Essas porcaria. O Brasil ainda continua sendo terceiro mundista de merda por causa desses caras de merda que faturam alto, meia dúzia, né? E destrói a É, natureza. destrói a natureza. Aí você sabe o que acontece? Quando vai alguém que tem um celular bom, tal, um negócio, ele chega numa lavoura de soja, vai andar. Olha, a partir de agora é 2 horas aqui, só isso aqui e tal. Olha que beleza, olha que beleza. Rapaz, mas você não tá vendo que Deus idiota você cultua, que gosta de tudo igualzinho? Rapaz, olha pra coisa que Deus fez. Olha aqui, olha o ambiente da floresta. Não tem uma folha igual a outra folha. Não tem igualdade, é muito. A mesma folha que você viu agora, que o minuto já não é a mesma folha, né? Ela tá em transformação, né? E soja, eles falam assim: não, essa genética aqui, nossa, isso aqui é a XP402S. Nossa, não, mas o meu parente lá tá plantando uma XP402SS Gold. Ah, rapaz, você tá doido, eu preciso de uma dessa aí. Tratorzão de quase 1 milhão de reais, tal, e o pau torando. E o capeta dominando e a Babilônia lá, entendeu? É isso aí que acontece. Essa é a visão que eu tenho hoje. Legal. Mas Mas eu você não te ainda não me contei como eu fala. cheguei nisso aí. Isso é, você não chegou ali naquela. A hora que mudou, fez clique. Falei, nossa, o que que eu tava fazendo? Eu acho que foi. É que eu vou ser muito arbitrário se eu te falar isso, né? Eu não sei. Não, mas foi um momento interior seu. É esse momento Foi que um eu quero momento saber o interior, que que mas dentro de assim. você gritou, sabe? O que gritou? É. Olha, eu regularizei para os meus patrões, eu fiz a posse de 12 mil. Eu representava um povo aqui de São Paulo. Foram grandes exportadores de madeira aqui de São Paulo. E eu entrei numa área de posse lá, uma área bem complicada de pistolagem, né, muito violenta, né? E aí eu trabalhei, regularizei aquilo lá. 12.700 hectares, 12.700 quarteirões. Tá? Eu regularizei, né? E aí, a hora que eles viram que estava manso, eles começaram a me deixar. Falaram assim: não, agora já está manso, né? Agora já Ah. não precisa da tua parceria mais, né? Eu fui para uma chácara que eu tinha lá em Juara. Aí um amigo meu, acho que a partir daqui é a coisa interessante. Um amigo que eu conheci através da minha filha, dessas caminhadas aí e tal, que chama Heitor, que inclusive já fez a passagem, sabe? E ele é importante para aqui também, para esse lugar. Ele falou assim: Carlos, olha, nós vamos com um ônibus lá pro Acre, na Caravana Encantada, né? Vamos com o povo lá. E nós temos um negócio aqui, uma geodésica que é assim, assim e tal. Aí juntou o pessoal do Vector, que era do Diego e tal. Ah, nós estamos. Juntaram eles e foram. Eu falei: passa por aqui, passa aqui em casa, né? Eu tava lá nessa chácara, num galpão lá de serraria, lá, refletindo sobre a vida, esperando o que ia acontecer, né? Aí esse povo foi pro Porque te Acre. deram o pé na bunda, pessoal, da É, regularização. exatamente, né? Aí esse povo foi pro Acre, já ficaram 10 ali comigo, né? Aí eu vi assim aquele povo assim que não se preocupava com absolutamente nada, né? Que curtia a lua cheia, eles ficavam ali o tempo todo olhando para a lua. Nossa, que coisa mais linda, que coisa mais linda. Eu falei assim: caramba, pera aí, né? E eu encontrei isso dentro de mim, né? Eu falei assim: não, eu também gosto dessa contemplação, né? Acho legal isso aqui, né? Então, mas essa Então caravana pararam, 10 ficaram lá na sua casa? 10 Mas não ficaram seguiram lá, viagem? 10 ficaram, 10 não seguiram. É. Aí a caravana foi pro Acre, quando voltou, e voltou o ônibus inteiro para lá. Aí foi uma festa em Juara, né? Foi uma festa. Nós já tínhamos, estavam montando a geodésica, montamos uma geodésica de 9 metros, com resto de serraria, tal, etc. Aí eu já me engajei com eles, né? Com o pessoal. Vamos fazer poço, vamos fazer poço, vamos fazer um lugar de banho, vamos pá, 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 vamos arrumar isso aqui e tal. Eu comecei na convivência com eles, No né? seu, na sua terra mesmo. Lá na minha, uma chacrinha que eu tenho lá em Juara, né? Sim. Tá? Lá na terra, nessa terra, nos 12.700, os meus patrões doaram para eles 170 hectares de terra. Que é um olho, a coisa mais linda. Eu separei a coisa mais linda que existe lá. Que é bem emblemático da resistência, né? Porque eu esperava que eles pudessem fazer essa resistência, que eu já via. É, então, mas peraí, Eu então. já vi essa destruição já, sabe?
Você via, mas não queria ver, né? Não queria admitir, Então, né? de verdade, quando eu tirava o palmito, Chico, lá atrás, aí em 93, 94, eu também plantava pupunha, né? Porque eu achava assim meio besta esse negócio de ficar cortando, só cortando, né? Tirando da floresta. Eu já tinha um pouco O palmito disso. está falando a Jussara, O né? Jussara. É. É, eu cortava em projeto de manejo, eu cortava o Jussara, mas eu plantava pupunha dizendo assim: olha, eu tenho que me segurar aqui. É, porque uma hora vai acabar o outro. Uma hora vai acabar o outro e outra. É uma imbecilidade, né? Você derrubar uma árvore que demorou 20, 30 anos para formar, Para pegar um para tirar um potinho de palmito que palmito. aquele tempo me dava um real. Um daquilo lá me dava um real de vantagem, de qualquer coisa ali e tal, né? Sendo que do fruto dela. Aquele tempo era 4 pila o quilo em São Paulo, no Pois mercado de é. São Paulo. Eu falava assim, é 1 por 4, mas é todo ano que ela pode me dar. Aí você fala assim, ah, mas dificuldade de subir no pé. Ora, o ser humano tem engenharia suficiente para fazer essas coisas. Então faz uma pitomba lá que vai lá e arranca esse cacho e traz o cacho para baixo. É uma coisa mais inteligente. Mas aí lá também não tinha energia elétrica. Eu falei assim, putz, até montar um esquema aqui com energia, tal, tudo é contra a pessoa que quer militar nesse campo, né? A única coisa que não é contra é a natureza, que a natureza regenera, toma conta de tudo e evolui, vai. É bem por aí. Mas aí assim, aí o pessoal foi embora, eu fiquei na geodésica. Aí é que eu tô fazendo seleção aqui pra você. Você ficou na É, eu geodésica fiquei na geodésica, fiquei sozinho lá. porque Aí energeticamente era foi a interessante? Rafaela embora, foi o Samuca embora, foi a Flor, e foi o Caê, e foi o Heber, o japonês. E eu fiquei lá. Fiquei lá, dentro daquela geodésica lá, fiz um negócio, uma cozinha lá com meu filho. Meu filho deu um tempo na medicina, falou assim, não vou fazer essa merda não, pai, vou ficar aí com você. Aí ficou lá ele e a Carolina lá, fizemos uma cozinha, eu já tinha feito um forno de um forno normal, né? Mas assim, a gente usava para fazer pizza, né? Bastante pizza lá e tal. Aí comecei a viver ali. Aí um dia, Chico, eu vi uma. Através de um sonho, né? Que as pessoas falam assim, sonhos e visões, né? Uma coisa muito, muito clara, assim, para mim, assim, me apareceu, sabe? E assim, me levou num espaço que esse ser dizia para mim que era 450 anos. 450 anos daqui. Aí eu via uma criatura, uma menina, que ele dizia assim, ela é tua descendente. E eu, através dos olhos dela, eu chegava no lugar. Aí eu via luzes passando, como se fosse automóveis, sem barulho, não fazia barulho, só pra cá, pra lá, tal. E eu vi um prédio, eu vi uma construção. E eu falei, nossa, mas que prédio fantástico que é esse, né? Aí o ser que estava comigo falou assim, ah, olha o outro, né? Eu falei, não, eu quero olhar esse. Eu quero olhar esse que eu sei o que está acontecendo aqui, eu vou voltar lá no meu tempo e vou projetar isso aqui, porque isso aqui é maravilhoso, né? Você está achando maravilhoso? Sim, eu estou achando maravilhoso, eu vou copiar isso aqui vai ficar no meu cérebro. Ele falou assim, não, pode, fica à vontade, né? Em fração de segundos, talvez, mas eu olhei aquele prédio ali e vi, copiei e vi o que que era nele, o que que ele tinha de fantástico. Ele era muito fantástico. Aí ele falou assim: olha o outro. Eu olhei o outro era mais fantástico, era diferente, era maravilhoso. E o outro, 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 a minha mente se perdeu. Eu acordei e anotei, escrevi Você o anotou? sonho. Eu falei assim: agora eu te capturei, tá aqui na minha mão. Pá, mas como que é isso, gente? Isso aqui parece um parafuso. Ah, meu Deus, tem um sextavado aqui, mas lá já não é sextavado, lá um triangulado, lá um redondo, tal. Então o que que ele não tinha? Eu vou te falar. Ele não tinha simetria, não era janela, janela, janela. Não, ele não tinha. Ele tinha uma janela de um padrão, outra janela de outro padrão, um vazio sem janela. Eu via os andares desse prédio, eles não eram retos. Um era assim, outro era assim. Era muito assim. As pessoas falam talvez orgânico, talvez para isso, né? Para aproximar um pouquinho de como seria, né? Como seria, né? É. Então aquilo era muito fantástico. Então ele falou assim para mim, olha, isso você nunca vai entender porque você veio do século quadrado. Século quadrado. Aí eu falei assim, século quadrado? Você tá me tirando, cara? Século quadrado? Aí eu vi inteiramente o século XX, o século quadrado. Ele falou De lá assim, você conseguiu. abre os olhos e tenta não ver paralela. Abre os olhos e tenta não ver ângulo reto. Abre os olhos e tenta não ver repetição, ou nível, ou prumo.
Você tem que se libertar dessas formas. Isso tudo no sonho. Isso tudo no sonho. Esse ser apareceu de novo daí uns dias. Ele falou assim: "Você quer ir para frente por uns 800 anos?" Eu falei assim: "Você tá de brincadeira comigo, né? Eu quero ir vir no meio do caminho e quero entender o conceito." Aí ele me levou numa casa parecida com isso aqui e tinha um tubo de cristal assim e água. Ele falou assim: "Olha, essa água aqui é a água de uso da casa." Aí eu vi a telha. Eu falei assim: "Cadê o madeiramento da telha?" Ele falou assim: "Não, aqui não tem madeira." Ele falou assim, me explicou como é que era a construção. Eu falei: "Nossa, essa telha é fantástica, eu vou levar pro meu tempo." Ele falou: "Pode levar, que você já tem tecnologia para levar." A telha era um sestavado, um encaixado ao outro, como se fosse uma colmeia, ok? E Sim. aí, o que ele dizia: "Olha, você usa uma estrutura, você monta, a hora que você coloca a última peça de moleira, você pode tirar a estrutura, É. ela se segura. E ela muda o conceito, ela não dispersa a água, ela segura a água, ela traz água para dentro." Então ela era isso aqui, ó. Ela segurava a água e se E segurava a comunicava si e mesma. caía no tubo, Ah. dentro do tubo. Ok. Aí me levou para fora e mostrou um prate-banda mais ou menos igual esse que eu fiz aqui. Ele falou assim: "A arquitetura vai bater muito a cabeça sobre isso, porque vocês não têm materiais que suporte essa arquitetura que você viu, que você achou maravilhosa. Ainda não, né? Ainda você não tem. E essa é a tua missão, é desenvolver materiais que sejam capazes, de suportar essa arquitetura superior que está por aí, Bom, então que é está isso que você está fazendo colocada." aqui? É, um pouco Também. isso. Eu estou vivendo. Tá, mas então, mas essa é tua missão? O cara lá do futuro te falou isso? É, mas Você não pegou pra você a missão? não, eu acho que é de todos nós. Tá, mas você talvez seja aquele que vai ser o catalisador, né? O incentivador. Então já ia entrar num ponto, Chico. Eu não acredito mais em líderes, sabe? Liderança. É, não acredito. Então, por exemplo, ó, o Chico Abelha é o bambambam dos vídeos tal desse setor, sabe? Assim, você é, outro é, outro é. O Biscuit me falou um negócio, a gente caminhando aqui, muito legal. Ele falou assim: "Carlos, todo mundo tem. Todo mundo tem. Todo mundo tem." É. Então, assim, o Biscuit comunicou, sabe? Falou ao meu coração: "É o que eu sinto, é isso aí, todo mundo tem, sabe?" Então, Então, o assim, nosso papel é lembrar que todo mundo tem. lembrar Esse que é o todo mundo grande tem, isso papel, é fantástico, não é? tem, sabe? Porque aí a gente trabalha junto, Sim, né? Se a gente lembrar os outros, a gente não tá sozinho, mas. sim. Sim. Aí, assim, de vez em quando vem alguém aqui e fala assim: "Olha, aquele não tá no prumo, né, Carlos? Não tá no prumo, né?" Outro fala assim: "Esse telhado aqui desceu?" Desceu, não desceu. Pois é, se tivesse descido, a gente travava igual o caso de mineiro, ficava bom do mesmo jeito. Você falou platibanda uma hora. O que é platibanda? Assim, eu não conheço. Esses avanços, né? Esses avanços, Esses essas vigas que avanços, saem para fora, é isso? essas partes avançadas da construção, né? Essas marquises, né? Tá, Então, o que ele entendi. falou assim: "Ó, vocês vão fazer marquises avançadas, né? Os arquitetos vão tentar fazer alguma coisa, mas é uma coisa só de efeito estético, vup, vup, né? Mas ela não é funcional. Ela não é funcional. Sim. Então a gente tem que chegar na funcionalidade, Tá. né? Então aqui um pouco disso, né, que a gente fez, entendeu? Você pode ver assim, os vidros são mais ou menos iguais, né? Que é o que a gente encontrou lá no desmanche, né? Mas assim, cada solução de fechamento que o É única. É única, é Tá. única, né? Legal. Ô, Carlos, então, o projeto dessa casa aqui é seu e da sua esposa, Regina? Não, Não. não. Aqui era um projeto coletivo. Nós entramos em sete. Aí o Áureo e o Lucimar já estavam bem estabelecidos aqui na região, né? Eles não, não, não. A gente queria fazer um piloto avançado, um lugar que servisse de base Para para a gente todos. poder ficar e refletir a construção, né? Assim, curtir mais o processo de Mas construção. esse Áureo e Lucimara são donos de mais um Um, pedaço de um desses lote, sim, 18, de um tá? lote, sim. E aí o que aconteceu? Nós começamos aqui então, eu, Regina, Silvana, Milton e Martinha. Nós alugamos um chalé lá embaixo, primeiro, né? E pensamos em fazer aqui. A hora que nós começamos os projetos, a Silvana fez as contas e falou assim: "Ah, não, eu vou investir um dinheiro tal que não é no meu, né? Então eu quero fazer no meu, quero fazer o meu chalé. Eu faço um chalezinho." Ótimo, maravilhoso, Silvana falou. O Milton da mesma forma.
Tá. Ele viu algumas técnicas, tal. O Léo, inclusive, que você já entrevistou, né, fez uma casa bem bonita que você vai conhecer ali, né, de pau a pique, né? Pau a pique chique, né? Pau a pique moderno. Quem que é o Léo? Que Léo? O Léo aqui do Do Souza. Souza? É, o Monteiro, o Monteiro. Da dona Virgulina, o neto da dona Virgulina? Então, aí ficamos eu, Regina e Martinha, né? Elas, ah, eu quero um banheiro aqui, mas o banheiro meu, né? Pra mim era um banheiro coletivo, né? Eu quero um banheiro meu. Você estava no Ai, coletivo e o ai, povo ai. tudo. É, aí então tá, então vamos fazer três suítezinhas assim encontradas, né? A gente fecha aqui tal, né? Só tem Pá. as portas que dá uma para outra. Aí eu sou o tal de fazer, eu sou maqueteiro, não sou marqueteiro, maqueteiro. Eu Maquete. faço maquete, Ah, você entendeu? Então aqui mesmo tá um embriãozinho de uma maquete que eu tô era fazendo. essa aí? Não, essa não. Essa não é, essa é outra. Mas aí eu fiz, ah, assim tá bom, um espaço assim, tá um banheiro ali e tal. Eu falei, ah, então vamos fazer. Aí pegou, fez lá e fez cá. Pegamos o João, que é aqui da região. Separado. É, separado, mas veja bem. Aí eu falei pro João, João, abre 6 metros entre as duas. Abre 6 metros entre as duas e mantém a simetria, porque assim também a gente não vai se libertar do século XX tão rápido, né? Então, eu podia ter avançado uma peça além da outra, né? Mas escandalizava muito, né? Você tem que ir meio no passo dos outros, senão você não vai, né? Tá É, certo. caminhar sozinho, sozinho não dá, É não. sábio. Aí nós fizemos aqui com os materiais locais, eucalipto vermelho, cortamos eucalipto, araucária caída, nós compramos araucária caída, já caída, desenraizada, cortamos, aproveitamos tal. Aí usamos tijolão, tal, enfim, as técnicas aqui. Aí fez lá e fez cá. A hora que fez, ficou um buraco no meio. É, mas nós temos que fazer uma coberturazinha, uma cozinhazinha, um negócio ali, pra gente poder cozinhar, colocar o fogão e tal. Eu falei, ah, vamos eu vou fazer um negócio, né? E peguei, fiz um desenho, enverguei uns negócios em assim, umas taquara. Trabalho com a taquara, né? Aí falei assim, ah, vou fazer isso aqui. Aí eu fiz isso aqui, essa emenda aqui. Isso aqui é uma emenda, então. Você vê aqui é uma emenda. Isso aqui é a parte, é a Martinha, daqui pra lá é Martinha. Se você quiser dar uma olhada aqui, Quero. ela tá meio em construção, mas assim é. A Martinha é mais uma proprietária de um dos 18 lotes, é isso? É, ela tem o dela lá em cima. Ah. Tá? Então esse aqui é o dela. Gostoso, Que? tem um silêncio aqui dentro, né? Silêncio, sim. É. É. Aí o banheiro, acabamento, vou dar os Gente. créditos pro Eduardo, o Forgado, nosso amigo Ah, é o Forgado. Forgado? É, o chão também é dele, esses triângulos aí, né? Que legal. Essa pia também, que mudou a forma dela, mas é por aí, ele tá. Legal. Eu, sabe o que eu gostei mais? Que o banheiro não tem porta. Eu acho Exatamente. fantástico isso, cara. Então, né, Pera, cara? vou mostrar o triângulo do forgado Do aqui que ele Forgado, fez. sim. Ele fez tipo de um encaixe de madeira no É. cimento queimado, É, né? da araucária que a gente cortou, tal e tal, né? Aí, aqui também é forgado o chão, viu? Aqui também. O chão é dele. Sei. Aí, esse aqui. Esse aqui é o seu. Esse aqui é o da Regina. O da Regina. É, certo? Aqui, pode chegar mais aqui no banheiro, você vai ver que já tem algumas coisas que são um pouco diferentes. A peça ali pode O chegar que que lá. é isso aqui, gente? Isso aqui tem a ver com o seu sonho, não Esse tem? é o meu sonho. Esse é Aí, o seu sonho. Eu chegamos no vi, na lugar. hora que você falou, Você eu viu? vi, eu Por quê? vi. Cada ângulo que você olha, a luz é uma, você entendeu? Ela se expressa de uma. Eu não terminei ainda, tá certo? Aqui Tá, tá em construção. eu vou meter uma superfície lisa por aqui. Então, de cada olha, igual os prédios que eu via, que de cada ângulo que eu olhava, ele era uma Ele coisa. era uma coisa, Você tá. entendeu? Aí você fala assim, o que que é isso aqui? Não, é uma baleia, é um pássaro, é um avião, é o super-homem, é um monte de coisa É o aí e sonho tal. do Carlos. É, pode ser. Vamos entrar nesse banheiro que eu já gostei. Nossa, que Sim. lindo, gente. Nossa, tem até uma banheira aqui. Sim, é Muito tudo assim gostoso. de, você sabe, né, Já de caixa reaproveitado. reciclada reaproveitável. Esse toco aí nós vimos é um toco de cedro rosa. Eu aproveitei Legal. para fazer. Muito joia. É, essa mesa aqui também é uma madeira de cedro rosa que jogada ali. Aquele detalhe lá. Esse detalhe aqui. É, tem gente que fala assim, é muita informação mesmo, é para mexer um pouco com a cabeça da gente, né? Muita informação mesmo, é para
É, o único inconveniente que eu poderia ver nisso aqui é quando tem muitas reentrâncias, por exemplo, aqui, né? Sim. Nesse lugar, para limpeza, né? Isso aí, assim, dependendo do grau de exigência da Sim. pessoa, ela vai achar que é Sim. Sim. difícil de limpar, A né? Regina queria essa parede de pedra. Aí ninguém fazia aqui a parede de pedra. Como que ninguém fazia? Comprou aqui a porta e tal, né? Aí o João ficou batucando. Ah, mandava o pedreiro falava assim: ah, mas não, não vai, não vai, não vai. E eu falei assim: ah, gente, eu tenho que avançar um pouco. Eu vou fazer Você que fez, então? a basezinha aqui até aqui e botar esse vidro aqui. E esse vidro aqui que eu quero fazer ele girar e eu não consigo ainda. Mas É. enfim, eu vou fazer aqui, depois eles terminam. A hora que eu cheguei aqui, eu falei assim: depois de um mês e meio. Um mês e meio montando essa parede. Um mês e meio montando essa parede. Caçando pedra. Caçando, exatamente, acabei de concluir lá e fechei e achei que ela tem uma solidez, sabe? Eu consegui uma Sei. solidez nela Você assim que botou algum dá. ferro, alguma coisa? Ou é? Coloquei, sim, ela tem uma Colocou. estrutura, tem toda uma estrutura. Legal. Lá, ela é bem amarrada. Tá? É, mas na verdade ela tá, as pedras estão bem encaixadinhas aí, acho que. Tá, sim. No E. cimento você usou para assentar esses tijolos, por exemplo. O que que Sim, você sim, sim. fez? É a massa A massa normal, no mouse. é areia grossa e Mas aí você cimento e. botou terra no, nessa massa? Não. Terra, sim. Terra também. Terra também. Legal. Terra também. Você não considerou usar aquelas técnicas? Bom, você nasceu numa casa de pau a pique, né, Sim. cara? Você não considerou usar pau a pique, taipa, adobe? Eu vi que você usou aqui, né? Lá. É, aqui nesse pedaço aqui. Então, nós pensamos, mas assim, o que que acontece? Nós estávamos no momento. Nós não estávamos no momento certo do pau a pique. Então, vocês ainda estavam chegando, né? E outra coisa, pau a pique. Bom, assim dizia meu bisavô, Antônio Messias, né? Corta, seiva descendente, meio sem R, né? Isso. Então, janeiro, fevereiro, março, não, né? Abril, não, né? Só Aí, maio, maio, né? junho, julho, agosto. Por isso que eu te falo, nós estamos em transição, né? Nós também temos essa pressa, né? Tá. Então a gente Então fica a meio no meio do pressa caminho. pediu esse Aí a material. pressa pediu o tijolo que tem ali embaixo, o tijolo do Sapucaí Mirim ali, que é esse Certo. tijolo, tijolão de barro, né? Uhum. Prensado, né? Tá certo. Transporte pouco, né? A gente impactou pouco, então enfim, né? E aí aqui dentro, como eu tinha mais tempo, eu falei assim: ah, vou Aí trabalhar você um pouco brincou esse. com o pau a Brinquei piquezinho um ali. pouco com pau a pique, sim. Tô brincando ainda, porque você viu que eu não fechei, né? Como? Eu não Ah, você não terminei, eu fechou não aqui, terminei. né? Não, Esse eu não pedaço. termi... não, não terminei nada aqui. Não, tá, mas você está morando aqui, habitável, tem água, né? Tem um fogão a lenha. Antigamente, Olha, só isso que precisava. Hoje que a gente tem outras e tem um feijão necessidades. cozinhando ali pra nós ali, que eu acho que eu tenho que Você tem que botar mais botar um fogo. pouco lá. Então bota aí enquanto nós vai continuando conversar. E rato não tem aqui? Não, não, eu vou te corrigir agora. Eu tenho um menino aqui que é aqui da região aqui, né? Ele fala assim: não, seu Carlos, é camundongo. Ah, é aqueles É pequenininho. camundongo, esse Não, mas negócio. eles comem ali, ó, que as coisas Então, que você não, tem. não, não, mas eles comem, não tem problema. Ele come, nós come. É porque é camundongo, né? Eu conheço esse E, pequenininho. não, mas veja bem a Eles são até diferença. bonitinhos, Então, né? o rato é aquele asqueroso, O né? Que ele fala, rato não, urbano. camundongo não. Camundongo dorme ali no colchão ali da gente, ali tá tudo certo. Ele Ele é amigo dormia nosso. perto mesmo. Ele gosta de se aquecer ali com a gente, tá tudo bem. Então você divide aí com os camundongos. Não, eles não vêm aqui. Ah, Faz eles hora não que eles têm não vêm. vindo? Não, não tem Você não vindo. tem gato, cachorro, nada? Não, é que tem umas cobras por aí que gostam Que deles gostam e deles. Eu aí. também tinha cobra, mas elas não davam conta deles, não. Eu acho que tinha muita comida para elas lá, viu? Eu acho que eu não sei qual que é a história deles. Não, eles não Mas ter. com você eles não. Eles não estão gostando muito de mim. Não sei por quê. Bom, agradeça, Eu viu? sei que. Porque tudo que tem aqui, ó, eles gostam de comer essas coisinhas aí. Eu boto um negocinho aqui depois se eles vierem, mas eu não, por É. enquanto. Eu tô vendo ali um ralo, você andou ralando o quê? Foi. Aí eu fiz esse ralo, você sabe o que aconteceu? Ah. Eu plantei uns milho ali fora, só para ver como é que era, né? Como é que saía. E aí, isso é uma preciosidade, né? Isso é Eu maravilhoso, né? falo para minha mãe assim: mãe, eu acendo o fogão a lenha mais rápido do que algumas pessoas ligam fogão a gás, É, e é né? verdade, né? Então ele é muito É muito muito prático, muito prático. prático, sim. Eu tinha isso aí quando eu morava aqui em Monteiro. Assim, era uma brincadeira, né? Acender fogo é uma brincadeira. Brincadeira.
Gente, essa torneira aqui do agora que eu vi. Você vai fazer uma pia aqui? Não, é só pra pegar água aí em cima, né? Pra pegar água? É, pra pegar água mais perto, né? Ah, porque a pia tá muito longe, gente. Tá longe. Tá 3 metros aqui, ele fala que tá longe. Ai, você, meu Deus. Porque você tá no fogão, você quer ficar aqui, né? É. É. Ainda mais se tiver frio, né? É, é. Aliás, isso aqui é outra coisa, Chico. Isso eu tava pensando nisso eu mesmo. Botei, eu fiz isso aqui, o pessoal falou assim, ah, mas isso aí vai esquentar a casa. Mas você chegou no dia certo. Aqui dá um solzinho, rapaz, eu deito naquela rede lá. Aquela rede é imunda, né? Eu deito do jeito que eu tô, se eu tô sujo lá, igual um... Olha, quando eu morava aqui em Monteiro, a minha toalha eu lavava uma vez cada 6 meses e a rede acho que nunca lavei. Toda está mais ou menos no mesmo dia. Cara, viu? E se eu falasse que essa toalha todo mundo que ia em casa usava... A cara dele. Tá. Mas era certo. Assim, cara. Ah, meu. Tem uma época que a gente não é tão exigente, né, cara? É, jovem, cara. Eu acho que eu vou ficar exigente depois dos 200 anos, sabe? Não, pode agora ser. Não é pra agora, não. Ou 400 quando você chegar lá no sonho, né? Na época do sonho lá. De repente, né? A gente aí você não vai mais aceitar essas coisas desse nosso tempo aqui. O sol nasce aqui. Aí bate lá no meu pé, me aquece, beleza. Ou eu tô usando essa tábua aqui. O Forgado fez um negócio lindo aqui nessa prancha aqui, né? Ele falou assim, ah, vou fazer um negócio aqui. Mas ele tem tanta intimidade comigo que ele chega e faz o que ele quer, sabe? Sim. Aí ele frisou esse negócio aqui e tal. Eu jogo farinha com ovo aqui e falo, mas que inferno, Forgado. O trem é bonito, isso mas... Isso é um recado pra ele? É, o trem é bonito, mas eu também acho, eu assim. Eu tenho que ficar cutucando, tem que, arrancando aí aqui. Teria que né? Ser liso, tem que ser liso, né? Tem que eu ser liso. Eu até fiz um... Você pode passar uma resina em tinha cima. Tinha uma rachadura e eu passei aqui, né? Tá vendo? Eu fechei a rachadura, né? Pode encher isso aí, né? Então... Pode encher com, como fala, com cola e serragem. Isso aqui é uma beleza pra você trabalhar. Sim. Aqui é uma beleza. Uhum. É... Você tem quantos anos, Carlos? Eu tenho... Assim... 2019 parou a contagem, tá, irmão? Parou a contagem 2019? Bom, então depois eu boto 2 anos a mais. Eu sou de 6 do 6, 63. 63. 6 do 6, 63. Então você tem, quanto que é? 57, mais ou menos. Eu acho por que aí. É por aí. Você acha, né? É. Você não faz mais a conta. Não, eu não faço nem questão. Nem questão. Não. Prontinho. Ô Chico, eu vou amassar um negócio aqui. Vai, aí. Vai lá, vai. A Carol mandou um negócio aqui pra mim, que eu acho que não era pra mim, era pra você. Ué? Mandou um negócio que era pra mim. Ela veio e falou assim, ó, Carlos, isso aqui é um negócio legal, gostoso, fantástico. E aí você... Não é aquela amêndoa seca, defumada. É isso? Tá isso, Chico. Vamos ver o que é isso. Eu acho que é, cara. Se você come, né? Não sei. Como? Isso é perigoso. Isso é perigoso. É. Porque é muito gostoso. É bom. Isso aqui é de Empório Terra, gente. Sim, Empório Terra. Exatamente. Carol, Leon. Depois eu vou fazer... Gratidão. Outro filme com eles. Maravilhoso, viu? Porque o Empório Terra mudou de mãos. Ou mudou de corações. Gente, essa vista aqui, eu estou encantado. Depois nós vamos ter que fazer você sentado nessa rede. Você ainda pode subir lá, viu, Chico? Lá na parte de cima. Pela escada aqui, ó. Ah, vou subir então. Vamos lá. Eu vou te dar o roteiro, aí você sobe. Ah, tem roteiro. Ó, roteiro. Tem que ter guia. Não, você pode ir aqui no centro, ó. Ó, corda. Corda. Porque senão você não sobe. Ah, tem uma passagem que... Gente do céu. Eu quero ver como eu vou fazer isso com uma mão só. Ai, meu Deus. Acho que eu vou conseguir. Isso aqui que é a platibanda? Isso. Opa. Ah, tem que andar na tábua, né? Na madeira. Uhum. Gente, eu vou mostrar pra vocês onde que eu passei. Com uma mão só. Eu tive que ser uma abelha Tarzan agora. Aqui é o mezaninozinho. Esse é meu quarto, viu, Chico? Não tá terminado ainda, é meu quarto. Você vai querer dormir aqui? Ah, esse é um lugar fantástico, né? Eu gosto desses nichos assim também. Teto baixo assim. Sim. Muito legal. Aí você vai ver o forro que eu fiz, né? Como eu, assim? Eu não queria perder a curva do,
a curva da sala, né? Uhum. Aí eu peguei, usei tudo. Ah, eu vi lá por baixo. Aqui. Aí eu aproveitei tudo, enverguei o forro e trabalhei ele aqui. Eu já tinha visto que esse forro era torto. Você viu, né? Vi. Você viu que tinha abaixado. E sem minério de ferro, que eu tô testando. Aqui tem muito minério de ferro aflorado, né? Você tá testando como revestimento? Como revestimento no Powerpick. O resultado é bom, viu? Fica falar interessante, biscuit, olha, cara. Olha a firmeza dele, olha. Bicho, e ele fica brilhante. Você vê como ele é fantástico? E você não passou mais nada não, aqui? Não, não tem nada, não tem resina, não tem nada aí não. Mas onde que aflora isso? Ah, ali pra baixo tudo tem. É? É. Que interessante. Você vê, se você bate ali, ali eu usei, né? Naquele vermelho ali, aquele rosa. Tem lá, xadrez. Eu usei xadrez, né? Não, é. O de lá natural, de lá... o da ponta é natural. É um rosa natural de um barranco aí que eu peguei. E o outro ali tem xadrez. Eu vou falar pra você, eu gosto sempre do natural, cara. O natural é mais atraente pra mim, não sei. Eu também acho. E além de estar disponível, mais barato. Sim, com certeza. E assim, quando a casa for, né, não tiver mais dono, se tiver que destruir, vai integrar na natureza, né? Fácil. Legal. Agora... Isso aqui é a cama, é o seu estrado? É, essa cama aqui. Eu quero, na verdade, jogar uma cadeira, tipo uma cadeira de descanso aí, assim, sabe? Pra chegar aqui, por exemplo, é que eu usei os pau, eu não achei o pau certo pra fazer. Ainda não tem o certo. Não, mas aqui ainda tá, já tá bom, já, pra ter uma ideia. Então eu tô aqui, eu posso ler um livro aqui recostado olhando lá, né? Uhum. Não preciso ficar todo o tempo aqui na cama, mas tá. Mas você é grandão, você não vai caber aqui. Cabe. Cabe? Quer ver? Quero. Eu tô achando que seu pé vai dar nesse negócio aí. É que aqui, ó, eu vou levantar ele, né? O pé é por baixo. Ah, você vai levantar um pouco. Sim. É. Eu acho que eu sou muito espaçoso. É aqui, ó. É. Que vai ser a cama do cara. Isso, é isso, aí. Isso aí tinha no sonho, não? Não, não tinha, não. Não, né? Não. Você não chegou a ver esses detalhes, né? Não. Pia, cama... vaso sanitário, nada dessas coisas. Mas você pode ver que é bem integrado. O marimbondo aqui é meu vizinho aqui, ele não reclama de mim de jeito nenhum. Gente. E eu não reclamo dele. Olha só, vamos mostrar a companhia de durante a gente convive super bem. É. Ó, esse é o Chico, Chico, os abelha. Meninos aí. Abelha. Abelha, marimbondo, marimbondo, abelha. Tem a ver, né? Tá tudo certo aí. Só que se eles começarem a crescer, eles vão começar a achar que eles têm que defender o território, então... Talvez. Eles acostumam com o cheiro, eu acho. É? Pessoa. Lá na geodésica era assim depois. Também. Era assim. É, mas a distância que você vai ficar deles é meio próxima, né? Não? Sim. É pelo tamanho que eu tô não, falando. Que... É, porque eles começam a ficar mais corajosos quando eles têm mais população, entendeu? Mas eu não tenho medo deles, não. Que bom. Ó, eu vou te contar vale. De um gesto de covardia que eu tive uma vez e eu vou te falar até o ano que foi. É, eu cheguei para votar em 2004, não, 2008, numa casa que eu tenho que eu tô devolvendo para a floresta lá no Novo Paraná, lá no Mato Grosso. Aí eu cheguei e a minha vizinha tava na frente, a mãe da minha vizinha, Dona Tereza. Falei, Dona Tereza, tudo bem e tal. E começamos a conversar, eu sou o João e tal, tudo bem e tal. E aí eles tinham cortado uma árvore assim e tava o tronco lá no meu quintal. Eu peguei e sentei. E fiquei conversando com ela. Rapaz, eu conversei uma hora e meia, mas o ano chegar lá pelas 10 já era quase meio-dia. Aí eu falei assim, Dona Tereza, e as cobras? De vez em quando aparecia a cobra, ela falou assim, olha, depois você foi pra Cuiabá, nunca mais apareceu cobra aqui. Eu tinha ido, fazia mais de ano, né? 2007. Beleza. Eu tava sentado assim, eu falei, Dona Tereza, já deve ser meio-dia, eu vou tomar banho, que esse é o momento melhor de fila pequena, eu vou votar. Aí peguei, fui e tomei banho. Tomei banho, me enxuguei e tal, pá. A hora que eu saí pra estender a toalha assim, eu olhei debaixo do pau que eu tinha, assim, um pauzinho assim. Eu vi um negócio assim. Eu falei, não é possível. A cobra tava debaixo. Ó, um palmo aqui, ó, da minha polpa, tava a cobra debaixo. Eu cheguei assim, sabe, no veneno, porque o ser humano é isso, né? Esse é o conhecimento de mim mesmo, sabe? A gente funciona desse jeito, né? A gente já tem uma história de maldade que a gente tem que deixar sair da gente. Eu fui lá e matei a cobra, era uma jararaca, ok? Mas veja bem, essa jararaca ficou a menos de 30 centímetros de mim, ouvindo a minha conversa fiada durante aquele tempo todo.
A gente projeta nos bichos o que a gente tem na gente. Porque a gente é capaz de ir lá em Monteiro e falar assim, filho da mãe, isso, aquilo, falar um monte de coisa do cara. Mas nós, a cobra não. A cobra tava de boa, ela viu que eu tava de boa, não ameaçava ela. Tô sossegado, tô na paz. O bicho não tem esse ímpeto, a gente que projeta neles esse ímpeto. Ah não, mas a cobra vai vir aqui, vai me picar. Você já viu cobra vir ali pra te picar? Né? Não, se você fica sapateando em cima dela, ela fala assim, pô, esse cara tá me ameaçando, mas porque você tá sapateando ali, criatura de Deus? Não é nada mais que isso, é você que tá erradão, né? Então, essa consciência é tão difícil você colocar na prática, sabe? Aí você pergunta pra mim, ah, se tiver, aqui tem uma urutu, né? A urutu, meus parentes lá, ei, urutu cruzado, morre ou deixa aleijado, né? Cruzado, eles falam. Fala assim, urutu cruzado, morre ou deixa aleijado. É a quadrinha, né? Aí é a tal do urutu, encontrei com ela ali, beleza, urutu. Encontrei com ela lá, veio um casal aqui. Aqui tem cobra, eu lembrei dela, falei assim, ah não, né? Não pode falar nada não. Daí a pouco a mulher veio descer de lá, não é que encontrou a tal da cobra. Ah, meu Deus do céu! Oh, meu pepe, é uma cobra! Que jeito que a cobra é preta? Eu falei, putz, é ela. Ah, beleza. Eu tava aqui sossegado aí uns 3, 4 dias. Um pedreiro aqui, o Carlos, me ajudando. Ô, seu Carlos, matei uma cobra ali, mas mãe, debaixo da sua porta, rapaz. Eu falei, mas que filho da mãe, que covardia, né? A bicha tá sossegada aí, já tá tempos ali, né? Sabe? Então, assim, essa evolução que eu tenho que fazer, sabe? Essa evolução eu tenho que fazer. Mas você não fez ainda? Mas você, pelo que você tá me falando, você já fez. Não fiz em tudo, que não. O que falta ainda, então? Eu não sei, rapaz. Se eu tiver aqui, tiver uma caranguejeira aqui, eu não vou dormir tranquilo aqui na cama. Aí eu vou falar, ué, cara, você vai embora. Mas ali, sabe o que eu fazia? Ah. Eu pegava um copo, né? E botava um papel por baixo, aí botava dentro do copo, enfiava a folha de papel e botava lá pra fora. Obrigado pela dica. Então, olha, eu dormia em casa de pau a pique que não tinha esse forro aí. Então, às vezes de noite eu apagava a lamparina, apagava a vela e eu via que tinha aranha ali. Elas não me incomodavam, porque elas não iam descer aonde que eu tava, entendeu? Mas eles até descem, mas elas não te agridem. Esses dias uma passou não. Aqui na minha cabeça, desceu na minha cabeça, desceu aqui assim e passou. Eu vou te contar. Passou, saiu. Deixei sair. Pois você é. Entendeu? Mas assim, é que você não tá vendo ela, né? Eu já tenho a consciência, sabe? Já tenho algum avanço, né? Mas o avanço meio pequenininho ainda. Você tem consciência que falta mais ainda. Eu acho que tem que chegar. Tá bom. Ó, você veja. Um dia eu tava lá no Mato Grosso, tava deitado assim, assistindo televisão. Só de cueca lá. Eu e a minha esposa na época, a Sandra. Aí, um escorpião subindo em mim. Ela olhou, viu, né? Viu, tá? Passou aqui pela cueca, passou por aqui. Eu tô aguentando. Escorpião aqui. Olha bem. A tua ideia eu vou ter lá na frente. É. A hora que chegou aqui, ele ficou meio resolvido. Ele não sabia se ele descia pro tapete ou se ele voltava pelo caminho. Eu falei, não, esse caminho de volta eu não vou aguentar esse cara aqui. Caminho de volta, tudo aqui. Aí foi peteleco. Aí eu fiz isso aqui nele, ó. Fiz isso, aqui e ele me picou bem aqui, ó. Tuque, rapidinho. Aí eu sei o que é picar de escorpião. Dói pra caramba. Mas não é a pior que eu já tive. Eu já fui picado de tocandia, já fui picado de lacraia. Eu acho piores as duas do que do escorpião. Ô, Carlos, você falou dessa formiga tocandia. Da tocandira? Você já teve picadas piores, né? Conta pra nós o que que é isso, hein? A tocandira é o pavor da Amazônia, né? A tocandira é uma formigona bitela, né? E ela... Ela anda de correição, não? Não. Não, ela é meio solitária. É meio solitária, mas assim, quando você acha o ninho dela, é ninho assim de 20, menos, tal, por aí, sabe? Os que a gente encontra assim lá. E... Aí eu ia te falar assim, que eu tive um tempo com os índios lá do Xingu, né? Eles falavam assim, não, você tem que vir pra tribo, né? Aí tem que fazer a iniciação deles, né? A iniciação que eles fazem pro adolescente, pra ver se ele pode virar homem, né? Sim. Então você vai fazer. E índio, eu me encontrei com os índios, né? Que é um povo divertido, assim, eles são de boa, né? Fala sério, né? Aí eles falavam assim, ó, aquele negócio lá, tal, assim, tal, pá, luva, assim, né, tal. Eu falei, ah, entendi. Porque eles não falam corrido, né? Assim, igual a gente fala, explicado, né? Eles falam assim que você não subentendido. Na verdade, a comunicação é mais visual, né? Com o índio, sim, né? Então, eu falei assim, ah, eu tenho uma parte desse ritual que eu acho muito tranquila. Ah, é? Aí eles pararam todos, né? Estavam nos 8 índios.
Mas qual que é a parte do ritual que ele tá achando tranquilo? O cara mete a mão numa luva cheia de tocandira e tem que dar a volta em torno de todos os homens e chegar e tirar e dar pro outro, né? Pro próximo infeliz que vai meter a mão lá dentro, né? E o cara, né? Eu falei assim, aquela parte que você grita, ai, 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 que o índio sai, o índio fica gritando, ai, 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 ai. Ué, essa parte tá simples, né, de fazer, né? Mas eu não enfiei a mão lá, não. Eu levei na cacunda mesmo, cortando um pau, caiu, a bicha pica. Você levanta a íngua na hora, sabe? É. Na hora. Você tem umas febres assim, ela é braba. A picada dela é Pode braba. matar. Ah, não mata nada. Não. Não. Mata não. Mas e aí dura quantas horas? Porque tem escorpião, aranha, costuma durar umas 48 horas, É, o né? pessoal fala que dura esse tempão todo. Mas sabe o que que eu faço? Eu pego a argila aqui simplesmente, molho ela na saliva assim, E enfim, em faz cima já chupar. era. Ah, é? Não, só meter saliva. Argila. Picada de aranha. Picada de aranha. É, enjoaram na geodésica, mas era muita picada de aranha. Muita, muita. Levava É. duas, três por semana. Acostumei com picada de aranha. Meti a mão para pegar um graveto à Aquela noite ali. armadeira, essa? Ah, tem lá de tudo. Tem Toda a outras? cor que você imaginar tem aranha lá. Caramba. Picou, picou. Argila, paf, em cima. Saliva em cima. Dura quase nada a dor. É rápido, É é rápido. rápido. É. A picada do escorpião é uma picada fininha, né? Parece que tá pinçando teu nervo lá dentro, né? É uma picada chata, né? Mas a pior que eu achei foi da lacraia. A A lacraia. lacraiona, né? Nossa, você já levou picado tudo isso? É, já levei. Eu meti a mão no portão à noite, ela meteu. Desavisado, né? Ela achou que eu tava querendo pegar ela, tadinha, né? É, essa foi a pior. Acho que a mais dolorida foi essa. E cobra? Nunca foi. Minha mãe foi picada uma vez de cobra quando tinha 12 anos. Nós fomos pescar, a gente pescava à noite, sabe? E aí, com lamparina à noite. Pescar à noite com lamparina, nós pescava bagre. E eu passei por cima de um pau. Minha mãe falou assim: Ah, mas você soltou um espinho aqui em mim, né? Como se eu tivesse soltado um galho nela, né? Eu falei: Não, mãe, não soltou. Soltou sim. Eu peguei, avancei, né? Porque minha mãe era de dar uns peteleco, né? Eu falei assim: Deixa eu avançar, senão eu vou levar um. E aí ela tava com uma calça, aquelas tipo Lee, né? Aquela calça grossa. Aí no dia seguinte aquele negócio ali, aí daí um dia tal. Aí chegou, meu tio falou assim: Ah, não, vamos cozinhar um ovo até ele ficar preto. Aí você corta ele no meio, quando ele tá morno, você coloca em cima que ele puxa o veneno. Mas já sabia que era cobra, então. Não. Mas ele achou que era um veneno de Achou alguma que era um coisa. veneno de alguma coisa. Aí colocou, aí subiu aquela bolha transparente assim. Aí foi no médico. Aí o médico tirou e. Ali separado, né? Ele falou assim: Olha, talvez tenha sido melhor só não ter visto, né? Que só não viu, não acelerou, né? Os batimentos e não foi, né? É. Então ele ficou na superfície. Ele falou assim: Aqui tem veneno para matar muita gente. Nossa. Aí o que aconteceu? A carne ali apodreceu na perna da minha mãe Sei. e o osso apodreceu, sabe, igual uma boneca assim de plástico que cai fogo nela, que Sei, sei, encolhe. sei. O osso da minha mãe tá lá até hoje, né? Viva, graças a Deus. Você passa o dedo assim, você sente assim, sabe? Ele Tem uma afundou, concavidade. é o osso, e É. criou uma membrana ali por cima, né? Que Né? interessante. Mas ela não teve uma dor, então, lancinante, porque ficou na superfície. Não teve. Agora, esses dias, há uns anos atrás aí, ela tava capinando lá também, outra cobra picou ela. Aí ela picou a cobra também. Ela falou: Não, vou resolver. Aí eles tomam lá um negócio, chama específico pessoa, né? Não sei se você sabe, um negócio que Não vende sei. pelo interior. O pessoal toma, É ela tipo de uma tomou, garrafadazinha, é isso? tipo assim, isso. Ah, vamos levar a senhora no médico. Não, me deixa aqui, me deixa quieta. Me deixa quieta. Ah, mãe, o que aconteceu? Ah, vi se escurecer um pouco, tal, mas depois começou a clarear, ficou tudo bem. Tá tudo certo. Mas a cobra ficou picada lá, coitada, não tem jeito. Caramba! Reconciliação, não dá pra emendar mais ela. Que doido! Ô, cara, deixa eu pegar um pouquinho dessa vista aí, que eu não sei por que você me chamou aqui pra dentro. Pra essa vista. Não, mas Não, te chamei pra vista, você veio aqui. Não, é que depois a gente foi pra cama aí. Certo. Só cuidado, esse Araucar não tá preso, viu, Chico? Esses dois que você tá pisando tá preso, esse lá tá preso, tá? Tá, não, mas é, ó, se eu pisar nela, não tem problema. Isso aqui vai ser a sua vista aqui. Que maravilha, cara. É. Errei, viu, Chico, nessa entrada aqui, ó. Da entrada do que você É, fala? eu errei aqui que eu fiz muita aberta aqui, você tá vendo? Ah. Fiz muita abertura aqui, ó. E a chuva aqui, ela não cai assim, ó. A chuva,
aberta. A chuva? Não, mas olha o tamanho do beiral, tem 1 metro quase. Sim. Você acha que tinha que ser mais ainda? Não, tô te falando aqui, ó. Aqui tá, é muito aberto. Porque a chuva aqui não cai assim, a chuva cai assim, ó. Sim. Né? É. Então chuva daqui. Molha você bater lá. Lá naquela porta lá, ó. Lá naquela porta. Ah. Você entendeu? Então eu tenho que fazer um arco aqui. Eu já não gosto de fazer arco, né? É. Eu vou fazer um arco daqui lá, fechando um pouco aqui, ó. Sei, esse triângulo, a parte de cima do triângulo aí. Pelo menos a parte de cima. E aqui o Forgado me deu essa solução aqui de fibra de vidro que ele usa nos bonecão lá de Lobato, né? Sei. E eu peguei e fiz aqui esse ensaio e gostei. Ele isola bem a... Bom, mas aqui você então vai fazer... por baixo desse deck aqui, eu vou fazer um deck, de né? De madeira, né? De madeira. Aí por baixo dele, a água que cair vai sair por vai lá, sair pra porque lá. Tem uma declividade através da fibra de vidro, né? Entendi. Que não tem jeito, não. E esse vidro verde aí que você vai fazer com ele? Rapaz, esse vidro faz hora que eu tô batucando com ele aí, pra sabe? Ver onde que ele vai encaixar? Não, porque eu deito lá, eu fico olhando ele. Fala assim, poxa, mas ele dá uma transparência aqui pra você olhar o teto? Não, não é o teto. Eu quero que veja lá o cara lá de baixo, né? Ah, porque ele vai ser... É. Ah, tá. Ele vai ficar ali mesmo, então. É. Então, pra ele mostrar a araucária, eu tenho que dar um grau nele aqui, talvez, né? Levantar ele um pouco aqui pra ele mostrar lá, né? Pra você ter a vista de lá, aqui. Eu tô pensando também, tô elaborando, sabe? Eu já entendi como é que você gasta seu tempo aqui, então. Eu perguntei, agora você já tá respondendo. É bem por aí. Aquilo ali é uma raiz de alguma coisa que tá ali? É uma raiz de uma... lá, né? Essa aí é, esse mesmo. Ou esse aqui, esse não, é uma pedra. Aquela mesmo que você apontou, essa aqui. Aquela lá é uma raiz de araucária. Essa araucária que eu falei que nós compramos. Tava... Você virou do lado contrário essa ela raiz. Tava desenraizada, coloquei ali, ela começou a aparentar umas formas ali que a gente gosta dela. Tá bonito, dela, dá pra botar umas plantas. Sim. E essa pedra também tá linda aqui, cara. É, essa pedra também, sim. Nós achamos ela ali na estrada e trouxemos ela pra cá. Muito joia. Deixa eu ver se... Acho que o fogo já apagou o céu, viu? Não tem problema, daqui a pouco não acende de novo. Eu vou filmar você descendo e depois vou filmar você no fogão lá. Tá certo. Que acho que fica bonito aqui de cima. Forgado me prometeu uns degraus aqui fazer lá embaixo. Eu falei, não precisa fazer no serrote, no machado não, isso aí. Falei, eu vou fazer na minha marcenaria. Isso aí foi uns 5 meses, né? Bom, mas o cara que se apresenta pra você falou assim, prazer, Forgado? Forgado, você vai pensar o que você espera cara, dele, né? Então, já que nós estamos na fase do recado, né? Fala pra ele, ó, eu tô trabalhando com machado, com meu machadinho aqui, uma peça de cedro rosa, tirando a parte podre aqui, dando que uma legal. Ajeitada, e vai ser o próximo degrau. Daqui 2 meses eu tenho mais um degrau. Se você voltar aqui, tem mais um degrau. Então, assim, eu também não tô com pressa de chegar em cima, não. Bom, um é forgado e o outro é sossegado. Aí deu, né? Deu, né? Deu liga. Vou pegar daqui de longe. Vamos atiçar o fogo, então. Isso é um feijão, é? Isso é um feijão que eu coloquei aqui logo que amanheceu o dia. Eu coloquei ele aqui pra cozinhar. Vamos ver se na hora que você tiver fome vai ter um feijão pra você comer. Não, se não tiver feijão, tem castanha do Pará e amêndoa lá da Carol. Carolzinha. Essa moranguinha que tá aí no... Essa moranguinha é sua aqui? É minha, essa... sim. Essa aqui já é minha. Já nasceu aqui? Já é daqui. Tá ali, ó. Sim, essa aqui. É. Tem bastante ali. Tem mais? Tem um monte ali. Isso é o tamanho dela mesmo? É, então, você vê. O menino falou pra mim assim, eu também plantei lá em casa, ela refinou, né? Ela era grande, virou pequeno. Uhum. Os agrônomos devem ter uma explicação pra isso, mas ela é gostosa. É, viu? Pequena é que tinha pouco nutriente, de repente, né? Pode ser. Um beijo de cabeça que consegue sair daqui sem cair, né? Ah, desse jeito eu acho que é melhor, né? Ah, que tranquilinho. Cuidado aí que você vai perder a corda aí a pouco. Não, mas aí eu já tenho onde apoiar aqui. Beleza. Eu vou fazer um xixi lá fora. Isso, fica à vontade. Se quiser no banheiro aí da Martinha, tem essa. Ah, não, eu preciso ir lá fora. Eu preciso no mato. Ficar lá fora, eu gosto mais de mato. Eu vou só dar uma ligada aqui pra ver se a Regina tá chegando. Ah, a Regina veio hoje? Ela vem hoje. Que legal. Assistir.